e a gente tenta todo ano fazer, conta com grandes pilotos daí do Rio de Janeiro, de Minas Gerais, de São Paulo, campeão brasileiro hoje, igual o Federal do Rio, Rachid, a galera da antiga, pessoal da MX4, 5, marcando presença. Quero agradecer também ao amigo Tião da Costa Verde, que me deu força para ajudar, agradecer ao meu irmão Bernardo, meu pai, toda a família envolvida com esse evento. Agradecer ao pessoal da categoria local, que teve durante a semana, vamos de ano. Você, para sua família, para seu filho aí, que vai ser sucesso. Deus nos abençoe com esse dia maravilhoso e com Deus certeza que vai dar tudo certo na pista hoje, sem acidente. Vai todo mundo poder voltar para sua casa também. Uma boa sorte a todos os pilotos. Vamos tratar a pista agora para deixar um talento para todo mundo aí. Em nome de todos os pilotos e da galera de Itaguaí, muito obrigado. Muito obrigado por você conseguir reunir a nata do motocross carioca, Felipe de Pinho, Daniel Peçanha, Federal, Juninho Taitz, companhia, Maicon Rosa, Antoninho Guzzo, ZN, Antônio Amaral e muito mais pilotos que são todos top do estado do Rio de Janeiro. Você conseguiu trazer para cá nesse domingo uma grande família. Muito obrigado a Produções B&B, ao Bernardo, ao Bruno, galera top de linha aqui do estado de Itaguaí. A esposa do velho ali, você cedeu ali a posição pra ele ou ele levou mesmo?